Deixa, tem um pelo menos. Ele tá captando. Tá, eu não tô. Beleza, eu posso isso tudo, eu posso falar. Tá, vocês vão aqui embaixo ali então. Eu vou conversar. Tá, alguém vai tentar pegar. Eu vou passar também. Tá, pessoal, eu vou começar. Alguém? Vai com a gente? Pensando ainda, por onde menos gente, vamos acompanhar esse grupão aí, onde Tá, menos pessoal, gente vai. vamos começar. Tem uma escada que sobe e sai no Ganzanima, que é um abertão, que é o salão de festa, que é se matar. Tem que ir pelo baixo, pela esquerdinha, ou pela uma janela minúscula e pelo escuro. Vamos ver. Espera esse pessoal se despertar, a gente vê quem que faz. Ah, dá pra ir por cima daqui. Ah, vamos por cima. Vou despertar. Ah, tem pouca gente por baixo, vamos por baixo. Matheus!